Muito bem. Alguém vai começar a falar, senão nós todos vamos para o distrito. Ei, você não é aquele cara da escola Lincoln? Sim, senhor. E quem é ele? O nome dele é Silvério Oliveiras. Ele é meu primo. E ele é o cara que incendiou a escola. E que também matou meu amigo Donovan. Você diria isso sob juramento em um tribunal? Diria, sim, senhor. Você tem conhecimento de que esse homem tem a fama de intimidar as testemunhas? Mas essa merda acabou, cara. Ele não é mais o dono desse bairro. Parabéns. Parabéns. Ei, obrigado, Paraíba. É, parabéns. Valeu. Ah, parabéns pra você também. É. Uhul! Meus sinceros parabéns aos formandos deste ano. Que seus futuros sejam repletos de alegria e sucesso. Muito obrigado. Este ano, eu tenho o prazer de anunciar que teremos um complemento especial para a nossa cerimônia. Cortesia do Sr. Lowes Stevens. E mostrem o que sabem fazer.